E aí, galerinha, de boa? Aqui eu tô com com o Benji, que vocês vão descobrir que ele é daqui a pouco. Benji! Meu Benji, esse é o Benji que eu tô falando pra vocês. Isso, galera, ele é o lado mais fofo que eu já vi. Então, eu lembro pra vocês. Vocês deixam o like. Deixa o like. Eu sou o Benji, tá ligado? Você não vou bater nesse telefone. Benji! Galera, eu tenho um olhinho azul. Ó, o que esse botão faz? Eu sou lindo. Nossa, meu nariz tá grande. Sim. Benji, olha pro chão. Uau! Benzinho! Desculpa, gente, o Benji aqui testou esse bichinho fofo. Vou falar sobre de como eu achei esse gato. Benji, pode ir embora. Como eu achei o Benji. Eu tava no meu pai, ele viu o Benji, um gatinho azul. Olha um azul. Aí, meio que eu pedi pra ele levar. Eu não gosto muito de gato, mas tá, vamos ver que dá certo. Vamos ver que dá certo. Consigo imitar qualquer coisa. Assim, ó. Deixa eu falar a verdade agora. O Benji estava abandonado na rua. Ele agarrou minha perna. Assim, velho, que eu machuquei ela. Tá vendo esse buraco? Que foi a unha dele que furou. Ó. Olha que vamos. Tá vendo esse buraco aqui? Pé. Tá vendo esse buraco? Esse negócio preto aqui no meu pé. Foi a unha dele que furou minha pele. Eu falei, ai, pai, pode. Aí, tá bom. Aí está ele, o Bentinho.